ó. Tá até que bem a subidinha aqui. Tô entubado, acabei de sair da nuvem. Eu tô pra cima da nuvem, cara. Eu varetei a nuvem pra cima aqui. Eu tô a 3.100 do mar, 3.100. Tem a mínima ideia onde que eu tô. Só tem nuvem pra baixo de mim, cara. Visão mais linda do mundo, cara. Não tem cartão de crédito, não tem Visa, nem Mastercard que pague isso daqui, meu amigo.
sobrevoando a casa do amigo Tonhão. Aí, Tonhão, sobrevoando o seu QTH. A Bill Filmes. Essa foi forte.